Fala galera, aqui é Duda Pipipitchu, trazendo mais notícias pra vocês de videogame. E muito obrigado a todos pelo carinho em tá dando apoio a esse formato de vídeo que eu tô fazendo. É uma coisa que eu não tô conseguindo fazer sempre pela falta de tempo mesmo. Mas eu queria muito que fosse diário, isso aqui pelo menos trouxesse 4, 5 notícias por dia. Eu vou fazer de tudo pra que isso seja uma coisa certa, tá gente? Porque é uma coisa que eu gosto de fazer, eu sei que o pessoal gosta de se informar e ver alguma coisinha que tá rolando por aí e receber a notícia na hora mais rápida possível, pra poder dar tempo de pegar uma demo, saber a data de uma beta, alguma coisa. Então, eu começo esse programa aqui falando sobre a PAX East, que tá rolando lá, o que é um evento pra desenvolvedores, acredito que seja isso. E tô brincando. E alguns jogos que foram mostrados, algumas coisas que foram faladas. E a primeira coisa que eu quero trazer de lá é o seguinte: Lawbreakers, galera. O jogo desenvolvido pela equipe do Cliff Bleszinski, que é o criador do Gears of War, o cara que tá por trás do Unreal também, do motor Unreal 4. Então é um cara que sabe fazer jogo, já demonstrou isso várias vezes. E ele tá mostrando pra gente o Lawbreakers aí, galera. Esse jogo aí que é um shooter, uma espécie de MOBA. E vai sair esse ano pra PC, por enquanto vai ser exclusivo só de PC, tá? O nome do estúdio dele é Boss Key Productions. E eu achei muito legal essa gameplay. E parece que entrar na Steam e botar o jogo lá como favorito, vai poder conseguir depois acesso à beta, tá? Que vai ter exclusivo. Então fiquem ligados aí, galera. É um jogo muito interessante. Quem quiser ver o vídeo completo, que vocês viram aí esse pedacinho, tá o link aqui na descrição. É só entrar aqui, clicar e você pode ver essa gameplay aí completa. Tá bem divertido, já tinha visto algumas artes sobre esse jogo e fica aí uma dica bem legal. Bom, outro jogo que foi mostrado também é do estúdio Red Barrels, vocês já conhecem, que é o estúdio que fez Outlast. Saiu agora o Outlast 2 e, meu mano do céu, o que foi essa gameplay aí? Vocês estão vendo só um trechinho. É a mesma pegada, a mesma dinâmica do primeiro, onde você usa a sua câmera para você poder enxergar. E principalmente à noite, né, que você usa o efeito de câmera noturna pra você poder ver o que tá acontecendo. O primeiro, vocês sabem, foram naquele espécie de asilo abandonado, aquele asilo é foda. Aquele manicômio lá abandonado. Esse segundo aí parece que está solto. E essa cena aí da plantação de milho, meu Deus do céu. Então, quem quiser ver o gameplay toda, tá o link na descrição também, tá galera? Vou facilitar pra vocês aí. Bom, Rainbow Six Siege, todo mundo sabe que é um jogo que eu tô mais viciado nesse exato momento. Tô amando demais. E muito legal que dia 9 de maio vão chegar novos operadores, galera. Parece que agora vai ser baseado na Navy Seals, americana. E vai ser a Valkyrie e o Blackbird. A temática dessa vez vai ser areia. Parece que vai ter um mapa no Afeganistão, tá? Então vai ser a areia porque o primeiro foi gelo, né? E agora o segundo parece que vai ser areia, vai envolver essa pegada aí. A Valkyrie, que vai ser a da defesa, ela vai ter uma 12, vai ser uma Spaz 12 como arma assim, referência. E a habilidade dela vai ser colocar câmera, colocar algumas câmeras extras, que parece que até fora da casa também, ou fora do objetivo. Achei da hora pra caramba. E o Blackbird vem com uma espécie de escudo protetor assim na própria arma. Eu não sei como é que vai ser isso aí direito. Em breve, se tiver mais informação, mais foto, algum vídeo, alguma coisa, eu vou estar falando aqui pra vocês também. O nome dessa nova DLC vai ser Operation Dustline, tá? A partir do dia 9 de maio pra PC, PS4 e Xbox One. Outro jogo também que mostraram na PAX East, que é o Shadow Warrior 2. E não sei se vocês conhecem Shadow Warrior 1, que é um jogo que chegou do nada assim, apareceu aí e bombou. A galera curtiu muito, uma espécie de um cara com uma espada. E mescla também, mistura arma também no jogo. E é uma porradaria louca comendo solta. Vocês estão vendo aí, saiu um vídeo gameplay de 12 minutos, cara, mostrando muito detalhe legal mesmo. O detalhe que eu achei mais interessante é do sangue que fica nas armas quando você acerta os inimigos. E quem quiser ver o vídeo, tá o link na descrição. 12 minutinhos, show de Shadow Warrior 2, tá gente? Lembrando que o jogo não tem data confirmada, mas deve sair esse ano para PlayStation 4, Xbox One e PC. O vídeo que foi mostrado foi para PC, lógico, por isso que tá bonitão. Lembrando o seguinte, galera, hoje, dia 26 de abril, acredito que esse vídeo vai ao ar hoje, se não, já fiquem ligados. Já tá disponível o Rocket League Hoops, já é o novo, né? Quem já tem o Rocket League é automático, uma atualização, isso que eu acho legal. E você já vai ter acesso ao novo modo de jogo, que é basquete. Agora, ao invés de fazer gols, tem que fazer cestinha. Vamos ver como é que vai ficar isso aí. E pra galera que tá afim, curiosa, pra saber mais sobre o Nioh, aquele jogo do PlayStation 4, tá rolando a demo, tá? Uma coisa que eu não sei é o seguinte, eu não pude ver essa informação se tá rolando no mundo inteiro. Na loja da Europa, na Store Europeia, já está disponível a demo. tá? Não sei se já saiu algum vídeo aqui no canal ou não, mas eu já vou estar soltando sobre essa demo porque eu estou muito curioso, porque é um jogo que já está sendo desenvolvido há mais de 10 anos. Esse jogo foi mostrado em 2004, foi mostrado para PlayStation 3 na época. Ia ser um dos jogos fortes do PlayStation 3 e olha aí. Então, o jogo vai sair agora para PlayStation 4. Eu acho que ele é um sucessor espiritual do Onimusha. Muita gente hoje em dia compara com Dark Souls, fala, não, esse jogo é uma mistura de Dark Souls com Ninja Gaiden. Pode ser sim, mas esse jogo começou a ser desenvolvido na época onde o Onimusha estava em falta, né, cara? E esse estúdio já faz jogos assim nesse estilo. Então vamos ver o que vai vir por aí. Vamos ver se realmente é uma pegada Dark Souls, uma pegada com Ninja Gaiden. Eu tô curioso pra caramba pra ver esse título, então quem quiser já testar, tá uma alfa rolando, a demo dele é uma alfa. Então tá disponível aí, se não tiver em todas as lojas, na loja europeia é certo que já está. Acredito que vai estar só até o dia 5 de maio disponível, tá, gente? Bom, falta bem pouquinho, galera, Uncharted 4 chegando aí dia 10 de maio, já saiu o trailer final. Já tá aí, o link tá aqui na descrição, quem quiser ver, dá umas piadinhas aí. Um dos jogos que eu tô mais esperando esse ano, falta pouquinho e em breve ele vai tá aí. E outra coisa que eu também queria informar, galera que curte MOBA aí, e falando até sobre Unreal Engine e tudo isso, o Paragon, o MOBA da Epic Games, que já foi mostrado por aí, teve uma galera que já teve acesso à beta fechada, eu tentei, não consegui, foi muito bem falado mesmo, porque pelo gráfico, que é o motor Unreal e principalmente a característica do jogo, eles, porra, trabalharam bem nisso, em meter com esse gráfico, em fazer um jogo visualmente espetacular. Vai ter beta aberta, parece que a primeira é esse final de semana agora, dia 28, a partir do dia 28, que é quinta-feira, se eu não me engano, você vai poder baixar. E vai até o dia 1º de maio. E depois vai ter uma outra beta que vai ser do dia 5 ao dia 8 de maio, tá? Se você quiser ter acesso no PC, você vai ter que baixar o launcher da Epic Games. Eu tô deixando o link dele aqui na descrição. E se você quiser para pegar no PlayStation 4, você vai precisar criar uma conta na Epic Games, no site da Epic Games. E você vai ter que vincular essa conta à sua PSN. Eu acho que na hora que você registrar lá, você coloca sua PSN e já fica vinculado. Então, cara, eu recomendo a todo mundo aqui. É grátis, gente, é uma beta aberta, então pega, dá uma testada, porque é um jogo que realmente eu acho que vai surpreender muita gente, principalmente quem não gosta ou quem não conhece muito esse estilo MOBA de jogo que tá muito na moda hoje em dia. Então, gente, vale a pena aí testar essa beta, vai ser grátis, PS4 e PC, valeu? E pra finalizar, foi mostrada, a Amazon mostrou pra gente, Amazon.com, mostrou pra gente a versão de colecionador do Gears of War 4. Lembrando que sai dia 11 de outubro e, mano do céu, olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ele, menino, em cima dessa motaça. Olha aí, gente, Gears of War 4 vem com o JD Fênix aí, o Junior Fênix, em cima da moto. Vai vir com um livro com a arte do jogo. Vem uma lâmina aí, uma litografia que se chama, uma lâmina, não sei o que, algumas artes do jogo, a caixinha de metal, vem com esse bonecão aí, show, né, que vocês já viram, e vem parece com um chaveirinho também de uma frag granade do jogo. Sensacional, o jogo sai dia 11 de outubro, ah, e o preço dessa edição é $249, baratinho, né? Baratinho, mano, o cara quase comprou um videogame novo, velho, tá louco, porra, acha besteira, mas pra quem gosta. Então, gente, é isso, esse foi o Pipi News. Acho que 8 ou 9, não sei. Eu queria muito fazer isso daqui diário, mas sabe como é que é, né, mano? Vou tentar fazer de tudo, tá? Obrigado pelo carinho, tamo junto. Até o próximo. Valeu. Falou.